Como saldo de conflitos, muitos foram à guilhotina. Existiram as guerras púnicas, também teve salamina, igual a guerra do ópio que envolveu Japão e China. Em meio à carnificina, não pode existir diploma. Por falar nas guerras púnicas, eu lembro o mesmo idioma. Foram três que foram feitas de Cartago contra Roma. Atacando contra Roma, às vezes se via os godos. Como já se viu os persas, como viu-se os visigodos. Mas os soldados humanos que eram páreos pra todos. Da guerra eu sei dos imundos, pois sou muito curioso. Por exemplo, é a de Troia, a qual me deixou nervoso. Onde o cavalo de Paulo foi quem ficou mais famoso. Você que é cuidadoso pode até no gravo, falar de Heitor de Paris, de Helena e de Menelau, a tapiação que houve com o cavalo de Val. Que guerra não é sarado desde o tempo de Arcabuz. Também houve uma famosa dos pobres contra os Zulus, e onde até Mahatma Gandhi sentiu o peso da cruz. Duas mundiais sem luz, que a gente dá por certo. A de 14 a 18, onde o homem foi esperto. E a segunda mundial jogou sangue no deserto. Sobre guerreiro não me apegue, canto confiando em Deus. Roma criou outras guerras com legionários seus. Por exemplo, a dos gauleses e a outra contra os judeus. Atacou os homens seus, também procurou se impor. Eu quero um grande lutador, Aníbal, da mesma forma que nunca fugiu a cor. Toda guerra tem horror, e pra classe nobre e plebeia, a do Japão contra a China, longe da terra europeia, terminou anexando a Manchúria e Coreia. Que há diversos partidos. Do lado tem China e Rússia, de aguçados ouvidos, e a Coreia do Sul com os Estados Unidos. Dois países bem unidos tiveram guerras famosas, como a Guerra dos 100 Anos, eu lembro nas minas gozas, e a de Inglaterra e França na guerra das nuvens rosas. Uma das mais perigosas que Joana d'Arc, a guerreira, deu o sangue, deu a alma, batalhou a vida inteira e ganhou como recompensa muitas brasas na fogueira. A segunda e da primeira, e eu lembro com toda tribo, que de 14 a 18 com os mortos eu não brinco, e a outra em 39, findando em 45. Essa de 45, o volume não se estranha. As guerras já deram brilho pra torto na Grã-Bretanha, que também se nivelou a Hitler na Alemanha. A primeira mais estranha, eu quero cantar lembrando, foi a que envolveu a Áustria, que ela tinha o seu comando, que Lázaro Príncipe matou o Arquiduque Fernando. Com muitos anos
Um foram diversas chacinas. A segunda começou devido a muitas ruínas, como o Duque Ferdinando nas Bósnias e Herzegovina. Tem grandes e pequeninas, mas não deixa de ser guerra. Da Inglaterra e a Índia invadindo-se a terra, onde grande com a paz derrotou a Inglaterra. Faixa da Caxemira, entre armas nucleares, ninguém dirá que é mentira. Pra segunda a gente gira, veio por demagogia, que o nazismo lutava, pois contra a democracia, foi invadida a Polônia e terminou na Normandia. Ainda briga a Turquia sem haver necessidade, em Síria, onde vive Armanejade. Você conhece a história que está contra a liberdade. Outra guerra de maldade se canta pra mais um fã. Foi a guerra do Iraque, evangélico contra Islã, onde os Estados Unidos acabaram com Saddam. Teve a do Vietnã, onde a paz perdeu som, onde o efeito laranja também já tirou o dom, quando os estates fugiram com vergonha de Saigon. Mas em Danang e Xolome houve mais de uma conquista, por exemplo, Ho Chi Minh era o líder comunista e o general Von Giap o maior estrategista. Não só falar de conquista com Raimundo, as colinas do Golã sofreram mais de um segundo. Dizem que foram os 6 dias que já abalaram o mundo. Outras guerras não confundo, cada uma a gente vai. Por exemplo, é a do Chile, do Chaco que envolveu o Paraguai, e a da Tríplice Aliança com o Brasil e o Uruguai. Guerra do Uruguai, onde ganhou-se apogeu, como a guerra das Termópilas que um dia aconteceu, com os soldados de Churchill implorando o Galileu. Nem só do solo europeu e as guerras são assassinas. Os ingleses com a guerra dominaram as Malvinas, onde as tropas europeias acabaram. Quero que você peça menos pesado.